Pois é, eletrificados, nós estamos embaixo d'água aqui. Isso aqui é o centro da cidade, esse horário, que são agora 15 para as 8 da manhã. Isso aqui sempre está cheio, isso aqui é movimentadíssimo. E pelo que eu estou vendo, acabou a gasolina. Eu vou dar mais uma volta pela cidade aqui para ver como é que está. Passo aqui todo dia, isso aqui é bem movimentado, não tem movimento nenhum. Tá muito feia a coisa aqui, viu? Vamos lá na beira do rio dar uma olhada como é que tá. Vamos ver. Estamos chegando aqui perto do rio, sinaleiras piscando amarelo, né? Vamos ali dar uma olhada na beira da praia e ver como é que tá. A situação tá muito crítica aqui, viu? Muito crítica. Meu Deus do céu. Que isso? Que isso? Essa é a rua principal aqui. Tá tudo alagado, tudo. Meu Deus do céu. Pois é, eletrificados, fazendo um vídeo diferente hoje. Meu Deus do céu. Isso aqui tá uma catástrofe aqui. Uma coisa nunca vista, viu? Pessoal do resto, que não mora aqui no Rio Grande do Sul, tá assistindo isso. Isso aqui é onde pega a estação rodoviária. Olha aqui como é que tá. Meu Deus, e o nível do Guaíba tá subindo, viu? O nível tá a subir. Meu Deus, a rodoviária, a hidroviária tá embaixo d'água. Vamos ver se eu consigo filmar lá pra vocês. Tudo embaixo d'água. Sim. Eu vou lá no posto. Meu Deus, aqui é o estacionamento. Olha aqui. Meu Deus, tá tudo embaixo d'água. Tá muito feia a coisa aqui, viu? Eu vou lá no posto ver como é que tá a coisa lá. Falar com alguém lá. Vamos lá. Bora posto de gasolina. Vamos lá. Tô aqui com a Edna. Ela trabalha no posto aqui. Como é que tá a previsão, Edna, da gasolina? Previsão ainda a gente ficar sem, né? Sem como gasolina. As bases estão fechadas e hoje fecharam as pontes. Sim. E a gente não. Ontem, como não podia vir, também tá a previsão é a gente acabar sem isso combustível. Aqui, tá uma catástrofe isso aqui, né? Bem feia a coisa, pessoal, quem puder encher o tanque agora, que entra, né? Eu vou botar esse vídeo hoje lá no ar para o pessoal do Centenário vir abastecer, né? Então tá, Jean, muito obrigado. Nada, valeu, um valeu. Ótimo dia. Partilha aí. Pois é, gurizado, o troço tá feio aqui, é só alagamento, alagamento, alagamento. Tá muito feia a coisa, né? Pelo menos com os elétricos a gente não sofre pela falta de combustível, né? Energia tem pra gente carregar, então vamos ver se melhora. Torcendo aqui pra melhorar o tempo aqui pra nós, tá? Valeu, gurizada. Até o próximo.